mas ela enfota aqui. Sim, se eu der um pontapé aqui, tá? Parece tudo. Vai, vai, vai. Olha, você tá com o galo. Thank you.
Hey,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
processo natural vai ter problema. Tudo pronto. Não, esquece. Vai ter amanhã, né? Se calhar até logo à noite. Não, o resumo. Está a jogar o Ponta-Lança? E vai ter que ficar parado pelo menos um mês e tal. O nosso foi, o nosso é todos anos. O nosso é todos anos arranjado. Está excelente. Thank you.
Este bandeirinha tem um olho foda, esse gajo é uma máquina. Vai entrar o goleador da praia. 18. O meu marcador da praia. Isto aqui? Sim, veio da distrital. Só que é uma distrital de luxo. Com orçamentos de 150, 200 mil euros. Sai o capitão. Para baixo. Thank you.
Sobe. Thank you.
Thank you.